E aqui como é que tá, hein? O descongelamento? Eu acho que tá muito lento. É, porque... Tá trazendo, tá bom? Se o braço ficar dolorido, compressa de ar em geral, tá? Ele pode ficar dolorido. Sentir dor no corpo, sentir febre, tá receita mal, tá bom? Eita, dose de esperança agora. Qual a sensação? Muito emocionado, porque isso aqui é a dose de esperança. Brasil... O cidadão brasileiro sofre muito já, então vamos parar de politizar a vacinação e a saúde. E os profissionais também, vamos respeitar. A gente filma, não é para desrespeitar vocês, viu? E viva o nosso SUS! É, exatamente. Viva a saúde, já sofre muito.